abriu para o Kennedy, ele está livre. Eu vejo o Cano na marca do pênalti. Samuel Xavier na segunda trave, bola para o Cano. Gol! Ali não tá mais comigo, com o jeito do Fluminense. Com a bola vai bem Luiz Soares pro Vitello para empatar. Gol do Grêmio! Maestro Júnior tá no caminho. O problema do Grêmio não é com a bola. Trata bem de pé em pé. Mais uma linda jogada tricotada, Vitello, Vila Sante, atenção pro Soares, recebeu, ultrapassou o Vitello. Mais uma vez pro Ferreira, recupera o Grêmio, Ferreira abre pro Fábio, tocou atrás Ferreira, penteou, limpou, bateu, gol! Canhotinha na bola, a parada é pelo alto, olha o toque de cabeça! Gol! Tem o Alê. Erguido, Hulk na tabelinha pro Paulinho, ele deslocou! Gol! Como se entendem? Hulk e Paulinho. Paulinho e Hulk. Chega bem, vem a bola por dentro, bateu. Gol! Do Fortaleza! Área. Vem bola viajando, Vladimir não saiu! Coisa completa. Guilherme trabalha a bola à frente para Pikachu. Pikachu tá na área, rolou para trás. Tá tipo do Pikachu, se joga Vladimir. A bola volta para Pacheco, o pé esquerdo bateu pro gol, para goleada. R$50 mil aqui. Lucas Moura, trabalhando na entrada da grande área, bateu pro gol! Gol! É do São Paulo! Lucas acreditou no talento, acreditou! O tricolor está na frente no Maracanã, no talento de Lucas! Lucas Moura! 0 para o Flamengo. Entrada da grande área, cai, pede uma falta, é pênalti. Pênalti para o Flamengo, pênalti em Luiz Araújo. Pênalti para o Flamengo no fim do jogo. Não hesitou o árbitro. Autoriza o árbitro, é pênalti. Pedro, vem para a cobrança, bateu. Fechada, primeiro pau, desvio! Gol! Do Coritiba! Diogo Oliveira, último toque na marca dos 28. Tá aberta a segunda trave, subiu a área dividida, o Yuri Alberto tira o zagueiro Gil! Corinthians!
Gil, na marca de 6 minutos, empata o jogo. Renato tenta o lançamento, que bola, Juan Oliveira ajeitou de cabeça, Yuri! Gol! Do Corinthians! Certo! Na marca dos 8 minutos do segundo tempo, Corinthians vira o jogo em Itaquera. Alberto tá livre do lado de cá, Wesley arranca para cima da marcação, abriu espaço, a batida, golaço! Beijinho na família inteira. Ramalho, olhar fixo pro gol, paradinha. Gol do Vitória. Léo Gamalho abriu o placar aos 12 minutos do jogo. E deixa o torcedor do Vitória feliz da vida numa cobrança de pênalti perfeita mais uma vez. Repare como ele... Isso não, Atlético Goianiense, acho que a parte física pode ter pesado um pouco mais. Levantamento, bola mais atrás para Matheus Peixoto! Na sequência, olha só, o toque errado para trás, vai pintar o gol!